DJ Luan Reis, na balada e no rodeio. Vai lançando a última disputa final! Ele vai pedir, a porteira autorizou, mandou o Denner Barbosa! Incompleto, pulou no alto, jogou o boi, ajeitou para rodar, mandar o braço e voltar, tá na mão dele, administrou, desamarrou, vai pular de lá, vai descer e o povo abriu uma salva de palmas aí. Eu acho que aí o vice-campeão, bota ele pra mim, o bicampeão de Paulo de Faria, 88.50. Tá aí, ó, campeão de 2015, Paulo de Faria em primeiro e terceiro, Sidney Marinho em segundo. E ele é tão... Agora que vocês vão aplaudir, ó, ele não queria descer sem estilo. Observe como ele demora pra descer, pô, vou descer em pé, descer sem saco. DJ Luan Reis, na balada e no rodeio.